Vamos dar uma aquecidinha na mira, vamos ver como estamos hoje. Ver o que acontece. Ah! Porra, consegui. Já tava pulo, já falei. Pô, misclick! Tá, vambora, vai. Deixa eu ver como é que tá essa MK. Ah, mano, eu esqueci de um detalhe muito fulminante! Eu tô sem mic, velho. Tô sem mic no PC de jogo. Eu não vou conseguir me comunicar, velho. Puta que raiva, né, mano? Que pena, que pena, que pena, que pena, que pena. É casual, tá, Clama? Eu não acho ranqueada, não. Vocês não estão procurando achar nada. É sinal de que this game is dead mesmo. Ou this game is broken. Quebra Tiff. Mortif. Vai batatar, não, empatia. Pô, primeira partida casual, você acha que eu não vou batatar, amigo? Se não for batatar, não sou eu, porra. Aí eu não jogava Rainbow. Se não fosse pra batatar, eu jogava Forest Niche. 5 seconds to insertion. Hostage location is unknown. Operation is still a go. Pior que eu nem vi onde é que tá essa porra, mano. Pior que tá baixo, velho. Caralho, eu tô muito baixo aqui. Sério, o cara jogou um espinho aqui? Puta que arrombado, né, velho? Watch my back. Quer outro, amigão? Chatíssimos. Morre, gamelão! Ah! Vacilei, velho. Que arrombado, mano. Ah, tá estranho, tá estranho. Não vai jogar com os meninos? Pô, os meninos não entraram, os meninos. O Rato e o Stereo estão em outra sala de Discord mutados. Ó. Puta, pior que eu não tenho áudio. Ai, que pinto. Na direita dele tem. Morreu. Não, sobrou um cara com 1 de vida. Uso o mic do headset. Então, mano, o headset agora, é o Johnny, ele tá ligado na placa de. Na mesa de som. Eu comprei uma mesa de som. Então acontece. Imagina que eu tenho dois PCs e o som desses dois PCs vai pra essa. Nossa, uma marretada. Será? Então imagina que o som dos dois PCs, eles estão indo pra essa. Pra essa. Mesa de som, né? Então ambos os áudios vão para essa mesa de som. Essa mesa de som eu distribui pro meu headset. Então eu escuto, por exemplo, o jogo nesse PC do jogo, né? E eu escuto, por exemplo, se eu abrir um vídeo no meu segundo PC, eu também vou escutar no mesmo headset, porque ambos os PCs estão passando o som para essa mesa de som que eu comprei, certo?
E isso me dá bastante mobilidade e tal. Só que o problema é que esse headset não tá ligado no PC, então não adianta eu ligar o microfone nele. Só se eu pegasse a conexão. Ele tá louco pra fazer aquilo de martelão dele, velho. Tá nem aí pro resto do jogo, ele só quer fazer aquilo dele. Ó, lá fora, lá fora, lá fora, lá fora, lá fora. Ei, 15 seconds vacilou. remaining. Ah, sério, mano? O cara ficou 2 horas parado ali pra não fazer nada? Meu amigo. Então, esse é a bad trip, tá ligado? Do bagulho. Pra eu falar no microfone, eu teria que pegar o cabo P2. Nossa, é um rolão, mano. Um pirocão. Porra, ele tá, o cara liberado, eu fui com os outros, né? Então, esse é o pepino, velho. Quem quer ser meu amigo? Porra, entra no Discord, velho. Você vai achar uns amigos de graça aí, ó, Troyer. Mas então, é isso, tá ligado? Essa é a bad trip do bagulho. Estoura o microfone aí, vai me fuder, mano. Só se eu arrumar um outro. Puta. Pra arrumar um outro microfone. Ah, não sei o que eu vou fazer, guys. Eu não. Meu favor tá certo, mano. O jogo tá parecendo lento. Acho que eu costumei com outro jogo. Certinho, mano. Loading new mag. Que? Não funciona, tá. Ah, vocês estão vendo, ó, o monitor, ó, ele tem o... Agora o monitor ele joga pra placa de captura, porque é o outro PC e tal. Moleque, o bagulho aqui é todo louco mesmo, doido. É todo doido. 5 segundos to insertion. Hostage location secure. Cozinha, né? Fiquei porra nenhuma. Vamos ver quão sério os caras vão jogar essa partidinha aqui. Eu tô, pelo princípio de tudo, querendo pegar ritmo, mano. Tempinho que eu não jogo Rainbow assim pra valer. Esses que estavam saindo lá no canal esses dias, era tudo. Ô louco, não matei? Esse Castiel aí é um brincalhão, né? Filha da puta. Olha! Mirado em mim! Ah, ali uma... Olha só que azar da porra! Ah, meu Deus! Ponto assist pra eliminação. Eu não sei usar Discord, alguém me ensina? Mano, Discord é tipo um bate-papo, tá ligado? Você vai criar uma conta, clicar no link, vai ter várias salinhas lá de áudio e texto. Você entra numa salinha, GG. Não tem muito segredo, não. Quando vai liberar os novos operadores na E6 normal? Meu irmão, dezembro, parça. Eu não sei se o TTS vai ficar aberto até lá, eu duvido muito. E pior que assim, ah, vamos liberar o TTS, libera, aí a galera joga. Aí, mano, até o jogo voltar, até os operadores saírem do TTS, irem pro jogo normal, moleque, Rainbow Six morre, filho. Morre num jeito... Manda salve na live, tenebroso. Ô, Venturo, salve aí, esquilinho. Super esquilo, você vira? Manda salve. Larga este, Patife. Mandei aí. Ó o laserzão entregando a posição do maluco. New feed up. Só o problema do laser, né, mano? Ô, cuzão. Estamos com câmeras hackeadas, eu não posso nem avisar o time. Vai ser tudo pro chat, parceiro. Vamos aqui, ó. Câmeras hackeadas. Cuidado, Lex. The bang is crazy very much. Ô, louco, aquele cara não morreu, mano. Vocês, tiro, não morreu. Que... Saiu do quarto e tá com desceu a janela da cozinha. É, escada da cozinha. Escada da cozinha. Be advised, op 4 has visual on the hostage. Ai, ai! Ah, really? Boa. Boa, caralho! Aê, É muita emoção. Aí, Patife, usa o fone do celular como microfone no PC. É uma boa ideia, mano. É uma boa ideia. Mas vou ter que configurar essa porra e a preguiça, meu parceiro. E a preguiça. Bom, vou de arminha, compensador, paraná, vambora. Hoje pedi a rolar se vocês quiserem uns challenges.
Patife, World of Warships não vai ter mais. Não, cara, pior que eu queria muito jogar. Não, World of Warships, eu queria muito jogar World of Tanks mais. Eu vou ver se eu arrumo um tempo pra jogar, voltar a jogar. Quando você vai voltar a jogar Overwatch, tá fora dos meus planos, beleza? É sim, Mongo, tá em live. É. Cara, dá pra eu fazer. Será que eu consigo conectar esse fone aqui lá? Need to locate the hostage. Eu tenho um fone de celular preso no PC de stream. Ele tá muito preso mesmo. Ah, consegui. Será que eu consigo ligar um desse aqui lá, ó? E aí usar ele só de microfone, mano? É uma boa, né, parça? Talvez funcione, talvez funcione. Comprei um computador pra jogar PUBG e não sei usar o Discord pra jogar com a galera. Porra, mané, tu comprou um PC e não sabe usar o Discord, parça? O Discord não tem segredo não, tio. É criar uma conta, entrar lá no bagulhinho e falar com a galera, porra. É muito mais difícil aprender a jogar PUBG do que aprender a falar no Discord, cara. Mano, eu vou testar isso aqui daqui a pouco, certo? A gente vai ligar ali o mic e eu testo esse microfone aqui, ó. Talvez funcione, Jonas. Talvez funcione, talvez não. Só descobriremos ali na hora. Por enquanto, vamos concentrar. Ô, Papalegos, um salve aí pra você também, querido. Tá na live aí, viu que eu tô em live? Vou mandar em live. Eu tô sem mix. Sei que você vai querer ser o quê? Uma de nós. Tomou a famosa ela na Jabiraca, hein, parceiro. Ó, nossa S já abriu ali, pans. Tem que olhar costas, né, mano? Foi o seguinte, ó. Cala a dele ali, tá tranks. Bem, a gente precisa prever de ti. Okay, tem dois andeguinhos e um atrás da mesa e um na mala. Ah, não morreu, velho. Mandei bem no primeiro. Olha o segundo, olha a vida desse cagado, mano. Puta que rabo virado pra lua da porra. Beleza. Andeguinho. Meu amigo, o que tá acontecendo aí? Lança a granada aí, cara. Op 4, last op. Escuta a música das minhas vezes, estéreo dançando na mente. Pô, malandro! Não creio. O cara não te fez nada. Tu mandou o bocão no Eminem. Não dá dessa. Dá o cu e não dá uma dessa, porra. Eu ia casar, mano. Cansou do código, Patife? Ah, mano, cansei, velho. Mas é legal. Olha aí, o Cauã mandou um beat e falou: Patife, você acha a Terra é plana? Meu bom. Não, é óbvio que não. Porra, a gente estudou que o bagulho não é plano. A gente tem 80 mil motivos pra acreditar que o bagulho não é plano. As pessoas foram pro espaço pra acreditar que... É, sabe o que me irrita nessa história de terra plana? Eu tenho uma parada. Primeiro que eu acho que é zoeira. Quem fala que a terra é plana tá zoando. Eu não consigo acreditar em ninguém que fala que a terra é plana, mano. Eu não, as pessoas não conseguem acreditar. Não é possível, mano. Não é possível que alguém realmente fale, a terra é plana de verdade, tá ligado? Eu realmente acho que as pessoas não acreditam nessa porra. Mas tudo bem. No mais, se o cara acredita, aí o que me deixa a puta é que o maluco tem que ter um ego muito inflado, mano. Muito inflado, velho. É um puta ego, assim. Caralho, é o maior ego do planeta. Pra achar que existe uma conspiração foda e que ele é o cérebro genial que descobriu que tá o mundo inteiro tá mentindo pra você. Mano, tem uma parada... Eu tava vendo, né, a teoria dessa parada, a galera que acredita que a Terra é plana, velho. Os caras ficam falando que tem um grupo gigantesco de soldados que ficam nas bordas do mundo. Ah, mano. Oh, você tá me tirando, tio. Porra, eu fui pra Nova Zelândia, eu fui por trás do globo, parceiro. Eu vi lá no bagulhinho, não tem dessa não. Eu não vou de ponta cabeça, não. Os
caras são muito loucos, tio. Eu não consigo acreditar que alguém realmente leve essa parada a sério. Eu realmente acho que é tem uma galera, um grupo de, sei lá, de umas milhares de pessoas que se reúnem e falam, mano, vamos pagar de bobo pra todo mundo e vamos falar que a gente acredita num bagulho que obviamente não é real. Aí fica todos bobão lá. Me. Puta, emocionei hard, hein? Op 4 has a 20 on the hostage. Tinha um rebano deitado ali do lado, que se virou, mano. Ah, é sério, velho? Esse é lugar pra ter Claymore arrombado. Puta que porra, mano. Esse cara, esse maluco me matou, velho. Na moral, Castiel, pega no meu peru. Só você quer me matar. Que corno. Aí sim, caralho. Eu tenho provas que a pena de juntar no Minecraft. É, mano, eu não consigo, moleque. Esse bagulho de terra plana eu só pode ser troll, mano. O Castanha fez um vídeo troll sobre a terra plana. Foi mal pela divulgação. Não, mano, pode divulgar o Castanha aqui sempre, né, aquele babaca. E é muito bom mesmo, velho. Mas, mano, o vídeo do Castanha é tão maneiro, que na moral parece meme, velho. Eu não consigo acreditar que o maluco realmente acredita que a Terra é plana, tio. Eu não consigo, velho. Eu não consigo, mano. Não entra na minha cabeça isso, velho. Mano, eu sempre achei que fosse um grande meme. Aí me mandaram um vídeo de umas minas defendendo a ideia de que a Terra é plana. Mas... não, eu não consigo acreditar, velho. Eu não consigo, velho. De verdade mesmo, a pessoa... É o que eu falei pra vocês, mano. O ego da pessoa tem que ser inflado num nível surreal, mano. Que, velho, é tipo assim, o mundo inteiro tá mentindo e só eu descobri a verdade, caralho. Aí as pessoas vão lá e te apresentam provas, mano. Falam, mano, olha isso aqui, pô, tô te provando por A mais B que o bagulho é redondo, que ela roda, não sei o que, gravidade. Não, não, mas não é assim. Aí, caraca, moleque, isso aqui. Meu Deus! O Castiel falou que é uma satisfação. Adiciono. Se você não me matar, S2. Eu dou um ok. Da hora, moleque. Tem que aproveitar, né? Os ossos da fama aí, pessoal. Vou apertar na banheira. Derrubei. Tinha um aí na porta. Peguei. Vou apertar aqui na banheira. Ai! Costas! Filho da puta. Top 4, last stop standing. The Cash, partir de quando você vai me pedir em casamento? Mano, Giovanna tá me cobrando disso, você me cobrando disso, todo mundo me cobrando disso, tá acontecendo? Vocês estão fazendo um contrato, um complô?
entendendo. Não é não, Matt, só pode ser zoeira, parça. Eu não consigo acreditar numa parada dessa. Eu não consigo, desculpa, guys, eu não consigo. Essa partida não foi boa, não.